O presidente Jair Bolsonaro já está no Brasil, mas antes de retornar ao país, encerrou a viagem à Itália com uma homenagem aos pracinhas brasileiros que lutaram na Segunda Guerra Mundial. Quem acompanhou a cerimônia em Pistoia foi o enviado especial da TV Brasil, Carlos Molinari. Muitas famílias, principalmente cariocas, paulistas e mineiras, se olharem para seus antepassados, encontrarão um pai, um avô ou até mesmo um bisavô que participou da Segunda Guerra Mundial. Afinal, 25.834 soldados foram convocados pela Força Expedicionária Brasileira em 1943. Os pracinhas, como eram conhecidos, lutaram ao lado dos norte-americanos contra os alemães. E mesmo com treinamento e armamento inadequados e passando muito frio, eles fizeram a cobra fumar. Era este o lema deles naquela época. E venceram batalhas importantes em localidades italianas, como Castelnuovo, Montese e Monte Castello. Monte Castello, então, era um ponto importante do exército de Hitler, que os brasileiros tomaram no dia 21 de fevereiro de 1945, abrindo caminho para a vitória aliada menos de 3 meses depois. Acho que todos os brasileiros devem render homenagem a esses patriotas que estiveram aqui, que deixaram gravado o nome do Brasil e com feitos emocionantes ao longo da Segunda Guerra Mundial. Mas mesmo sentando a pua, outra expressão dos pracinhas na época, numa guerra nada é fácil. E o Brasil perdeu 465 soldados que foram enterrados aqui, no cemitério de Pistoia, cidade de 84 mil habitantes, na região da Toscana. O historiador italiano Giovanni Sulla pesquisou toda a campanha da FEB e valoriza os esforços dos pracinhas. O brasileiro superou tudo isso com muito vigor, com muita força, com muita coragem. Em 1960, com a construção do monumento aos pracinhas no aterro do Flamengo, os corpos foram transladados para o Rio. Em 1967, escavando o cemitério de Pistoia, foi encontrado mais um corpo, que ficou sendo o do soldado desconhecido, no túmulo do qual o presidente Jair Bolsonaro depositou uma coroa de louros. Em 1943, um dever nos chamava: voltar para a Itália e lutar por liberdade. Assim, 25 mil brasileiros cruzaram o Atlântico, muitos de origem italiana, e para cá vieram. Daqueles jovens que estiveram aqui nos idos 43, 44 e 45. Poucas dezenas ainda estão vivos, mas eles são para nós a chama da liberdade. Durante a cerimônia em Pistoia, neste dia de finados, a missa foi feita em português e em italiano. O presidente hasteou nossa bandeira, rezou pelos caídos na guerra ao som da marcha fúnebre e conversou com Levone Romano, o último soldado italiano vivo do conflito mundial. O Brasil tem uma história recente, mas repleta de episódios dos quais devemos nos orgulhar e o dever de preservar. Precisamos cultuar a memória de nossos heróis e manter vivas as raízes, os valores e as tradições brasileiras. O chanceler brasileiro Carlos Alberto França, ministro das Relações Exteriores, valorizou a visita presidencial de 5 dias à Itália. Um balanço muito positivo da visita que o presidente fez à Itália, não apenas pela participação que ele teve nas 3 sessões da cúpula dos países do G20, em Roma, mas também pelos encontros bilaterais que ele manteve aqui.